Olá, seja sempre muito bem-vindo, bem-vinda a este canal que busca ser sempre interativo, participativo, diretamente de dois córregos interior de São Paulo. Peço licença para falar com você, onde quer que você esteja me vendo. Vamos ao e-mail de hoje. Dele, que diz assim: Olá, André, muito boa tarde, boa madrugada, meu querido. Meu nome é Tal, tenho 21 anos, gosto muito dos seus vídeos e dicas. Acho neles conselhos excelentes e prestativos. Muito obrigado, viu, por suas palavras. Meu problema é o seguinte, um dia fui ao parque de diversões Hopi Hari com alguns amigos e amigas minhas. Uma dessas amigas levou a melhor amiga. Nós conversamos durante um tempo e depois começamos a ficar. Depois daquele dia, ela me adicionou no Facebook e falou comigo. Após alguns dias, eu tentei falar com ela novamente, pois tinha gostado muito dela. Mas ela, no entanto, apenas visualizava e nada respondia. Até que Deus e o destino me deram uma oportunidade na qual eu não esperava. Eu faço curso de inglês, o que eu não sabia é que ela havia mudado o horário e vindo para amanhã. Eu estava sentado em um dos bancos do salão principal da escola, ouvindo música. Levantei os olhos, percebi que ela estava ali e me observando. Logo desviou o olhar e foi embora. Assim, ficamos nesse impasse durante 3 semanas. Mas hoje, o que eu estranhei foi que ela veio falar comigo, embora tenha sido apenas um oi. Eu gostaria do seu conselho para poder identificar se ela realmente quer algo sério ou se ela simplesmente passou por algo ruim e quer me usar como consolo. Tenho visto seus vídeos sobre autoestima e não quero atrair coisas que possam trazer negatividade para mim. Obrigado por ler e perdoe-me caso em algo tiver ofendido você. Obrigado desde já. Nada me ofendeu. Não se preocupe. Tem gente que tem medo de tomar uns esfrega. Desculpa se algo... Nada me ofendeu. Imagina. Que isso? Olha, quando você diz assim, né? Gostaria de o seu conselho para poder identificar se ela realmente quer algo sério. Olha, meu querido, mas nem que eu fosse o oráculo, o oráculo que havia na Grécia antiga, nem que eu fosse o oráculo, nem que eu costumasse dizer decifra-me ou te devoro, eu conseguiria saber se ela quer algo sério com você. Não é? Como saber se uma pessoa quer algo sério com uma outra pessoa? É claro, a gente analisa alguns sinais que nos dão determinados indicativos e determinadas indicações que, às vezes, a gente analisa de acordo com o que nos é conveniente e de acordo com as lentes que queremos enxergar em determinada situação e que, portanto, enxergamos totalmente distorcido determinadas coisas. Não é verdade? A pessoa que gosta da outra tende a achar que tudo que a outra faz é porque, na verdade, tem um interesse para comigo.
e quando na verdade não é nada daquilo, quando na verdade a pessoa está fazendo coisas simplesmente porque sentiu simpatia por você. Oh, mas eu já olho com os olhos do desejo, as lentes que eu coloco, por quê? Porque me é conveniente e porque é o sentimento que agora está me envolvendo. Então, às vezes a gente não consegue de fato enxergar corretamente algumas situações, por isso que a gente tem que se afastar, olhar com mais cautela determinadas coisas. Veja bem, hoje a gente vive na era das redes sociais e é claro que os relacionamentos também se orientam muitas vezes a partir desses indicativos. E seria, não adianta dizer que não, não é mais só como era antes do advento da internet, de redes sociais, em que as pessoas se orientavam a partir de bilhetinhos, cartinhas, recadinhos que deixaram na agenda, no caderno, sabe? Né? Na escola fazia-se, arrancava a folha do caderno, amassava, deixava debaixo da carteira da outra pessoa, ou então jogava, ou então mandava alguém entregar. Os indicativos na era da internet, na era das redes sociais, tornam-se outros também, sem dúvida alguma. Não adianta a gente querer ficar parado no tempo e falar, ah não, não é porque não teve o olho no olho, aquele olho, que aquele olhar 43, que... Não, hoje as redes sociais, a internet faz com que a gente tenha outros sinais também, como é o que você está dizendo aqui. Por que eu estou dizendo isso? Porque você mesmo disse, olha, eu gostei muito dela, ela me adicionou no Face, olha lá, tá vendo? Né? Eu aceitei, vocês começaram a ter um contato e começaram a conversar, porque você tinha gostado muito dela. Aí você tentou falar com ela novamente pelo Facebook, mas ela apenas visualizava. Então aparece, né, que a pessoa visualizou, aparece até o horário em que a pessoa, o dia e o horário que a pessoa visualizou. Facebook é ótimo, denuncia tudo. Aparece e tá certo, não é? Do que a gente ficar pensando se a pessoa viu ou não viu. Tá certo o Face de fazer isso mesmo. Visualizada tal dia e tal horário. Você via que ela visualizava, mas não respondia. Ora, meu querido, não tem como eu saber se ela quer algo sério com você ou não. Porém, é o que eu estou dizendo. Como você interpreta isso? Se você... A gente às vezes tem que fazer o exercício inverso. Se você quisesse dar um gelo em alguém, mas não quisesse ser mal educado para com a pessoa e não tivesse ainda uma história junto dela a ponto de dizer, essa menina não se toca também, que eu não quero falar com ela. Alguém poderia dizer, mas por que você não fala? Né? Ou poderia virar para você, se você virasse para mim e falar, André, sabe, conheci uma menina aí e tal, não sei o que, agora ela fica no meu pé, começou a deixar recadinho, começou a deixar inbox lá pra mim. Não quero, sabe? Não tô afim. Eu poderia virar pra você e dizer, tá, fulano de tal, fala então pra ela que você não tá afim. André, mas sabe, não tem nem necessidade. Ela que deveria perceber, né? Eu visualizei, ela tá vendo o que eu visualizei, não tô respondendo. Será que ela não se toca? Você faria isso? Hein? Vamos jogar limpo. Quantos de nós já não fizemos isso? Quando a gente acha que não tem ainda, que a gente não... a gente mal conversou, não sei o que e tal. Não tem que ficar dando explicação, não, porque eu não quero, porque isso, porque aquilo, porque não sei o que. Eu vou dar esse sinal através das redes sociais, eu dou esse sinal, que eu não tô afim. Eu visualizei e nem respondi. Você entende, meu querido? Agora, às vezes, a gente fica maquiando a situação. Mas vai saber, porque vai ver que tinha alguém junto, vai ver que não sei o quê, vai ver que isso, vai ver que... A gente fica criando uma série de desculpas do porquê ela ter visualizado e não ter respondido.
E a gente não quer encarar, na verdade, que a pessoa quis nos dar um sinal de que ela não estava afim. Aí eu conversei com você, achei você uma pessoa bacana. Ah, mas ela conversou comigo, achou, falou, não sei o quê, né, mostrou que estava interessada, mas passou. Sabe aquele fogo de palha? Quem de nós também nunca sentiu isso? Conversou com uma pessoa, não sei o quê, achou que era uma coisa, não sei o quê. Aí depois, esfria. Só que não esfriou do outro lado. Por exemplo, pode ter esfriado nela e não esfriou em você. Ah, agora ela está lá na escola de inglês e tal, por que que então? Aí ela olhou, não sei o quê, naquela situação, mas agora ela falou oi. Falou oi porque tem tantos porquês, não é? Ou tem tantas razões do porquê ela pode ter falado oi. Pode ser que ela voltou a se interessar por você? Ué? Quem de nós pode dizer que não? Pode ser que ela voltou a se interessar, aquela coisa que ela sentiu lá atrás, aquele interesse. Não estou falando em amor, não estou falando em querer algo sério. Aquele interesse que surgiu aquele dia lá atrás, no Hopi Hari, pode ser que agora, até que ele é bonitinho, até que isso, sei o quê. Eu falei oi. Pode ser que isso, pode ser outras coisas. Pode ser que ela pensou assim, ai meu, eu fui chata com ele, né? Pô, menino legal, tal. Ah, o cara é bacana, tal, não sei o que. Eu fui chata com ele. Visualizava, não respondia, tal. Ah, pelo menos amizade com ele eu queria ter. Vou falar oi. Você entende? Gente, vocês percebem quanta coisa pode ser? Mas às vezes a gente só foca naquilo que a gente quer, porque nos é conveniente. Eu quero focar que ela está afim de mim. Então eu não olho outras possibilidades. E quando eu não olho outras possibilidades, quando eu só coloco a lente, sabe quando a gente vira o binóculo ao contrário? E aí você vê afunilado? Eu só olho aquilo ali fica afunilado. E eu não olho, eu não pego o binóculo e olho de forma normal, que abre. E que eu trago então mais para perto da realidade. É isso. Não tem como eu dizer a você, ela quer algo sério ou não. A gente pode se nortear a partir disso e a gente levanta suposições, a gente levanta hipóteses a partir do que pode ou não acontecer com uma outra pessoa, para que aí a gente tome uma decisão. Para que aí a gente possa, né, colocar-se frente a isso. Quanto mais a gente analisar a realidade de frente e sem medo, é melhor. Mas não significa que a gente também não vai errar. Oh, meu Deus do céu! André, então você não esclareceu nada? Ué, talvez seja porque o ser humano é assim. A gente trabalha com essas hipóteses, com as suposições, e não tem como a gente abrir a cabeça da outra pessoa e saber o que de fato está se passando lá dentro. A gente se orienta por determinados sinais que também não significa que serão totalmente corretos na nossa interpretação, na interpretação que faremos deles. É isso, meu querido. É por isso que eu digo, né? Se eu quisesse ganhar milhões de inscritos, e quisesse, seria muito fácil eu dar receitinha pronta. Não! Ela não quer um relacionamento sério com você. Você tem que agir assim, assim, assado. Porém, eu estaria fugindo da minha essência. Eu estaria fugindo, eu estaria apenas então somente me adequando ao que o mercado quer e ao que o mercado quer oferecer para as pessoas. Estaria fugindo da minha essência e de fazer com que as pessoas reflitam e consigam olhar, né, com critérios a complexidade da vida humana. Porque a vida humana tem a sua complexidade sim. É uma maravilha viver. Eu amo viver, gostaria que todas as pessoas amassem viver. Mas viver
tem as suas complexidades, sim. E a gente tem que, né, estar diante dessas situações que muitas vezes não tem uma respostinha pronta. Não. Não tem. É isso, meu querido. Muito obrigado pela sua participação, viu? Inscrevam-se, eu fico aqui aguardando a sua inscrição. Participe do Facebook, clique em seguir. Participe do blog Ponto de Vista, lá eu coloco meus textos, minhas ideias, meus pensamentos. Participe de todas as sessões que constituem aqui o canal Ponto de Vista no YouTube. Muito obrigado e um forte abraço.